Há mais de 4 mil anos que se tem registro, né, de algodões coloridos em civilizações que já não existem, como os incas, os astecas, os maias e outros povos que utilizavam algodão colorido para sua vestimenta. Após a Revolução Industrial, que o algodão tomou curso, principalmente o algodão de coloração branca, quer dizer, houve um espaço de 4 mil anos, ou um pouco menos, até 1980, que praticamente se predominou exclusivamente o algodão branco, que hoje, inclusive, veste metade da humanidade, ou seja, quase 3 bilhões de pessoas. Mas, recentemente, a partir da década de 80, aqui e nos Estados Unidos, concomitantemente, se iniciou um trabalho com algodão de couro. Hoje nós já estamos com a primeira variedade de algodão colorido no mercado aqui no Brasil, especificamente aqui no estado da Paraíba, e é um algodão que é natural, ou seja, ele é derivado do algodão mocó, que é genuíno aqui do Nordeste, e esse material apenas nós selecionamos para a coloração da fibra, e a particularidade é que ele tem uma fibra melhor do que os materiais até então produzidos no mundo, porque sendo descendente do algodão arbóreo, ela tem uma resistência superior à média dos materiais provenientes do latifólio, né, que é o algodão apla americano, que hoje veste aí 90% da humanidade. E tem também uma capacidade de fiação muito grande. Não recebe tingimento, ou seja, não recebe corante, tinta artificial no seu processo de acabamento. Ela é naturalmente colorida, não tem também genes alienígenas, ou seja, de outros organismos, né, como os materiais geneticamente modificados. Para que se tenha uma ideia, que nem a semente pode ser tratada com ácido sulfúrico, como é feito com algodão branco para reduzir praga, etc. E nem se pode usar adubos químicos, né? Mesmo a ureia, por exemplo, não pode ser utilizada, e muito menos pesticidas à base de petróleo, como fungicidas, como inseticidas e como herbicidas. Então, todo o processo tem que ser feito, como nós chamamos, limpo, e que a fibra fica, além de colorida naturalmente, ela tem uma vinculação orgânica que, com certeza, tem um mercado garantido aqui e alhures. Comecei com 5 anos de idade, numa cidade chamada São Bento, né, que é conhecida como a Terra da Rede. E nessa cidade a gente começa a trabalhar muito cedo, porque a família é muito humilde, a gente tem que aprender mesmo para trabalhar, para poder adquirir alguma renda familiar, né? Não só eu, como 5 irmãs que eu tenho na minha casa. Nós todas trabalhamos e crescemos fazendo isso aqui, que é a única coisa que a gente sabe fazer. Esse trabalho, ele me ajuda bastante. Através dessa renda que eu ganho aqui, eu pago a escola dos meus filhos, eu faço feira. Meu esposo já passou 2 anos desempregado e eu que sustentei minha casa só com esse trabalho que eu estou fazendo. Eu estou em casa, geralmente, sempre em casa, nunca saio, só quando é para pegar as redes, para fazer e deixar, né? Então, aqui eu posso estar geralmente com os meus filhos, eu trabalho à noite, eu trabalho cedinho,
A hora que eu quiser trabalhar, eu trabalho. Não é só um produto exclusivo, é também um projeto, onde estamos trabalhando toda a cadeia produtiva, desde o homem do campo, passando pelo artesanato, até o produto final. Os nossos objetivos não são só competitividade, profissionalismo e identidade, mas principalmente dignidade e cidadania.